Olá, estamos aqui diretamente do Espírito Santo para uma conversa com Clédina Dolores, artista e professora de artes. Saudações, amigos cubistas, dadaístas e surrealistas. Eu sou Éder Bovo e esse é o Tralha Trivial. Oi, galera, estamos aqui hoje com Clédina Dolores, diretamente de Vila Velha, no Espírito Santo. Um especialista em artes, vamos dizer assim. Digamos que eu seja uma pessoa que goste muito de arte. Tá. Professora de artes, artista plástica e visual. Eu vou, antes de apresentá-la, como já apresentei, antes dela falar dela, já vou perguntar. Clédina, na boa, artista, artes plástica, como é que você entrou nessa? Acordou um dia de manhã, achou que o mundo era belo e decidiu ser artista ou... O quê? Então, conta pra nós. É engraçado. Eu havia comentado com os alunos essa semana, né? Como é que eu cheguei nisso? Que eles vão me perguntando. Professora, assim, sabe? Quando eu estava para escolher o que eu ia fazer, eu tinha três opções. Eu não sei como eu entrei em artes plásticas. Eu já gostava de fazer trabalhos assim, né? E arte e tudo. Mas, assim, foi muito bom para mim ter feito este curso. Artes plásticas primeiro. E depois eu fiz visuais também para complementar, para lecionar, né? E estou aí até hoje. Gosto muito de fazer isso. Gosto muito do mundo da arte. E isso veio da infância? Você, como falei, você acordou um dia de 6 anos de idade no prezinho e foi ser artista? Ou... Não necessariamente acordar isso. Mas eu sempre tive esse lado assim da arte, né? Música, a pintura, a escultura. Sempre gostei muito, né? É coisa muito visual, né? Eu sou assim, né? Então, acho que eu me achei ali naquele meio, né? De arte. Como foi na escola? Assim, já era dessa época, no ginásio, no colégio, ou foi, descobriu mesmo a verve direto na faculdade? Não, assim, a questão da arte na escola, ela, na minha época, era muito diferente de hoje, né? Se aprendia algumas coisas assim, principalmente desenho geométrico, aquela, não era assim muito fundamentado, assim, que era bem antigo, né? Fazer aquele trabalho com linha, vidro... Isso, justamente, entendeu? Depois que a gente vai, né, vai conhecendo mais coisas, vai se aprimorando, entra, né, começa a estudar e vê que não é só isso, né, são várias linguagens, né, e você vai pela que você tem mais afinidade. E a família, como encarou isso? Ah, muito bem, porque assim, na minha família o pessoal gosta, né, todo mundo tem esse lado assim, apesar de não ser profissional. Mas a gente tem que... A arte faz parte, né? Tá no dia a dia, tá dentro, né? Todo lugar que você vê. Então, não foi... Até já me ajudaram muito, né? Quando eu tinha que fazer aquele trabalho maluco e pedir opinião. A minha filha também faz arte, né? O meu marido faz também. Então, eu tava, assim, tranquila quanto a isso, né? É, o que eu imagino, ter uma mesma faixa de idade, é falar que ia ser artista, que nem um moleque chegar hoje e falar assim, você é youtuber, pai. É, mais ou menos isso, verdade. Porque assim, quando eu entrei, eu falei assim, nossa, eu vou fazer arte, eu vou ser uma artista, eu vou viver da minha arte, mas a realidade é um pouquinho diferente, né? Você tem que batalhar, como qualquer outra profissão, né? Mas tem aquela coisa assim, e tem gente que fala, você faz o que? Eu sou artista plástico, e aí olha para você... E tudo é arte, né? Vale tudo, né? Essas coisas assim, pela liberdade, né? De expressão, enfim, essas coisas que as pessoas ainda olham assim, né? Deixa eu fazer aquela pergunta que todo leigo faz. Eu contato com artes, a gente imagina, vou falar da minha parte, que sou um leigo no assunto, que a gente vê a arte como aquela arte realista, um desenho, ou um quadro que mostra uma paisagem, alguma coisa. Mas o que é arte? Assim, porque, como falei, você tem o realismo e você, vou chutar, uma coisa mais abstrata. Como diferenciar arte de não arte? Ou tudo é arte? Tudo é arte é complicado você falar assim, né? Você está igualando, relativizando. Mas
realmente, a maioria das pessoas leigos, assim, quando eles veem a arte, para mim, olham um quadro assim, abstrato, isso aí eu faço, não é bem assim, né? Então, é falta de conhecimento mesmo, a gente carece desse conhecimento, desde agora, de um tempo para cá, as crianças já vão vendo movimentos, entendendo por quê, porque a arte é registro, né, do conhecimento humano em todas as áreas. Ela está na matemática, ela está na filosofia, enfim. E, às vezes, a pessoa não tem esse embasamento, né? Então, olha aquilo ali, ah, que bobeira esse arte, que arte para ele é uma coisa que ele vai olhar e compreender. Mas é mais que isso, né? A expressão, né? Desde que o homem é homem, né? A gente vê as pinturas rupestres, né? Que, às vezes, parecem coisas de outro mundo mesmo, mas são de milênios atrás. A arte como expressão da sua época, e você vê essa mesma arte um tempo depois, você consegue interpretar isso? Na verdade, por exemplo, nós estamos vivendo aqui hoje, vamos dizer, praticando, né, fazendo arte e tudo. Nós só seremos entendidos com certo distanciamento. Porque, como eu digo, você vive a sua vida, os acontecimentos, você não está alheio a isso. Você sofre influência, né? Você é produto disso também. Então, você vai registrando ali, fazendo. Que lá na frente, essa compreensão, essa explicação, como nós temos, porque a arte lá, né, rupestre, tá, passou, a Grécia passou, exerce um fascínio, o Egito e tudo, por um monte de coisas que são explicadas. Nós não. Então, a arte contemporânea ainda precisa de um tempinho, né, para ser... Depois vai ficar lá registrada, explicada, ou não, né? Não sei. Não, e como você viu uma foto da minha casa, você mesmo viu uma cortina em casa que era uma expressão artística, Mondrian, né? Mondrian. Eu não sabia. Para mim era bonito, quadradinho, bonitinho, colorido. É porque a gente fala muito, mas é bem. Mas você tem que ter um conhecimento para olhar assim, né? E identificar, ou fazer comparações, me lembra isso, me lembra aquilo, né? Tinha um professor que falava assim, tá tudo inventado aí, você pega aí as ferramentas, o que você vai usar. E é por aí mesmo, né? Você tem aquela questão do inconsciente, né, que tá ali, você tem várias imagens, a gente tem imagem o tempo todo, eu tô falando da arte visual, no caso, né? E você lança a mão disso aí, às vezes até inconscientemente. E às vezes você usa mesmo, né? Porque tem aquela intenção. Nós somos admiradores do mesmo artista, Caravaggio. Você conheceu ele pelos estudos. Eu conheci ele por causa de uma história em quadrinhos do Lanterna Verde. O Callahan estava fazendo uma cópia da Conversão de São Paulo, do Caravaggio. Se eu não me engano, não é só uma versão, né? Não, tem mais. Tem mais. Você é professora? Sim. Eu, como falo, eu conheço, acabei conhecendo algum artista ou outro por causa de leitura, quadrinhos, influência, essa coisa. Como você, como professora, leva esse um pouco de entendimento para, vamos colocar assim, para o jovem? Porque, assim, hoje o jovem está ligado na internet, ele tem acesso a tudo, YouTube... dificilmente, eu acho que poucos vão a museus, essas coisas. Mas como você consegue despertar o interesse desse jovem para um movimento artístico, para uma época artística, mesmo para uma obra parada ali? Às vezes você não consegue tocar todos ao mesmo tempo, mas nesse caso aí, você falou do Caravaggio, eles gostam muito porque ele tem essa parte, né, espiritual, tem a parte também da mitologia, quando ele aparece na cabeça. E ele tem uma história também de vida, Caravaggio, que não tem como você não comentar, né? Porque em determinadas figuras você vê o rosto de Caravaggio. O artista não está desvinculado da obra. Não sei se todos, mas no caso dele, né, especificamente, entendeu? Então, quando você... E tem muitos, assim, por questão da religião, já sabe aquela história e tudo, do sacrifício lá, do filho lá, né, de Isaac e tal. E eles gostam, eles participam. Mas a gente tem que trabalhar muito também com leitura de imagem, né? Isso é fundamental.
a percepção do aluno, o que, que ele vê, né, objetivamente ali, e o que, que ele vai, qual o sentido, né, vai fazer sentido para ele aquilo, tá? Alguns gostam, outros não, e a gente vai passando, como a gente segue, né, às vezes a linha do tempo, e a gente vai explicando. Uns são, assim, maravilhados, ficam maravilhados com determinado movimento, outros não, não tocam, né? Quando começa a ficar meio complicado, assim, você precisa de fundamentar melhor e tal, aí depois que pega, né? Porque, como eu disse, é um registro. Você está colocando ali na arte o que você viveu ou está vivendo, né? Então, tem que ter uma explicação, porque daquela confusão que eu não sei, né? Com o advento da fotografia, já começa a imagem já começa. Não preciso ser realista, naturalista. Posso ser? Posso. Não tem nada que... Hoje em dia tem gente que continua fazendo isso. Mas também não preciso disso também, para ser. E dentro dos seus alunos, você segue uma linha de tempo, mesmo seguindo a idade deles, quanto mais novo, mais próximo de uma escola, ou mais... E aí, no caso, depende, né? Às vezes eu determino, se a gente faz, né, o planejamento claro e vê. Você pode mudar, não é uma coisa muito rígida. Não tá legal? Vamos por esse canto aqui, por esse campo e tal, vamos explorar atividades. Não é tão rígido assim. Eu tenho aquilo para passar, mas eu posso demorar mais numa coisa e menos noutra. É mais flexível. A arte, nesse caso aí, nos dá essa... Pena que a carga horária é pequena. Imagina. Eu achava que devia ter mais tempo. Até porque eu gosto muito. Então... E a gente fala da famosa arte moderna, né? Que é a gente diz, pega objetos, coloca fora do contexto... eu pegar uma tampa de privada, coloco pendurado no teto, estou zoando, porque eu não sei se é isso que acontece. Mas como que um leigo, vou falar de mim, consegue chegar numa exposição dessa e tentar puxar o entendimento? Então, é meio difícil, depende da abertura que ele tem para, né, de olhar nisso aí que ele tem. Porque se ele olhar assim, só aquilo que ali mesmo, vai fazer sentido para ele, entendeu? Mas existiram movimentos de protesto, né? Arte moderna, principalmente, começa a dar já acontecer tudo, né? E aí a pessoa olha, mas vem cá, eu peguei um, né, igual de Duchamp, inverte a fonte e tal, que é bem, hoje em dia já é bem famoso, mas deve ter provocado, né? Até mesmo brasileiros, né? Como Anita Malfatti, não sejam bem compreendidos, mas depois é por isso que existem os guias, né, que vão, né, numa galeria, no museu, vão explicando para que faça sentido também. Brasil, nós sempre fomos colônia, tanto em Portugal como colônia cultural também. Sim. O que que a gente conseguiu, vamos falar do último século, né? Transformar em arte nacional mesmo, falar assim, que tem aquela cara do brasileiro, arte do brasileiro. A vantagem do brasileiro é que ele tem um jogo de cintura, uma criatividade, né, que vem essa arte naif. A gente tem, mesmo lá antigamente sendo colônia, Aleijadinho já fazia com seu jeito abrasileirado, né? Até porque você vê os anjinhos de Aleijadinho, as coisas eram bem brasileiras, mulatos e tal, né? A gente consegue, sim, tem muita gente boa, né? No cenário aí, em todas as linguagens da arte, tá? Todo tipo de arte, assim. Nós temos grafiteiros, né? Muito bons, escultores, né? E pintores também, né? Então, eu acho, assim, que a gente... Essa mistura, essa coisa assim, foi muito bom. É como aquela história do futebol, né? O inglês trouxe pra gente e devolveu como que era. Como que era, né? É assim que joga, tá? É, joga direito, é assim. Por aí. Mas a nossa arte é assim. É porque a gente tem essas coisas assim, olha pra lá, brasileiro, né? Mas é que a gente fala muito de barroco brasileiro, né?
Semana da Arte Moderna, 22. Dos modernos e tal, mas tem muita coisa boa. A arte, como arte pop, tem o Warhol, Basquiat, Pollock, Banksy. Ah, o Banksy. É. Ah, aqui no Brasil a gente tem, ó, como você falou, grafite, a gente tem o Cobra. Tem o Cobra, tem o Gêmeos, né? Tem o Gêmeos. E vai uma galera nova aí também. Tem o Romero Brito agora. É pop. É pop. Tem gente que não gosta, mas tem gente que adora. Tem. Ou ama ou odeia. Não tem. Mas virou pop. Uhum. Ah, esse pop, essa popularização mesmo de uma arte, ela ajuda, ela trabalha, ela tem o pessoal torce o nariz. É, mas porque a pop art ela começou com um propósito, né? Que era justamente crítica mesmo. É, o Warhol falava muitas coisas, assim, muitos retratos, muitas pinturas da Taylor, né? Até do Michael Jackson e tal. Mas ela tá aí e vai ficar em tudo. Você acha que tem um movimento novo surgindo ou ainda estamos absorvendo coisas antigas? Nós absorvemos coisas antigas e ressignificamos e, né, vamos trabalhando. É tudo junto e misturado. Né? Acho que a gente não segue assim uma coisa, agora isso. Tem umas tendências, mas a gente vai na fonte também, muitas vezes. Seus alunos, o que você fala deles? Tem alguns assim que você fala, pô, nasceu artista? Tem uns meninos muito bons que lidam também com essas, né, essa tecnologia ligada. Tem blogs, tem, né, coisas. E tem uns que estão ali ainda, né, que é de outra área, mas gosta também, porque se complementam. A gente tem que dar sentido, né? Por quê? Por que isso? Ou, às vezes pode não ter sentido nenhum também, mas enfim. Mas eu estou feliz com eles, assim, eu trabalho já há algum tempo e alguns eu já pego, assim, né, mais de um ano, dois, e a gente vê que eles vão, né, crescimento. E que tem gente que também não gosta, é um direito, né, que ele tem. Já que você falou dos alunos, ser artista, você aprende ou você nasce como artista? Não, você tem que, você pode ter, assim, uma tendência, mas você tem que trabalhar e ralar muito, tá? Tem que se informar, como toda profissão. Não tem nada, não vem aquela coisa, ó, oh, vai ver uma luz assim e vai acontecer. Isso é mistificação, né? É, porque a gente fala assim, pô, o cara nasceu desenhando, né? Nossa, não, nossa, no começo é uma angústia, você quer desenhar, não sai direito, e você se cobra, entendeu? Você acha, ai, tá, você para, depois volta. É exercício mesmo, é fazer mesmo. Não até hoje, para fazer o jogo da velha, eu uso régua, porque na mão sai torto, não tem jeito. Pois é, vai treinando aí. É isso. É, a arte é um campo, para mim, assim, muito bom. Eu tenho muito que estudar. Quanto mais você lê, né, filosofia de arte, de tudo, e você está sempre aprendendo. E me acrescenta muito. Eu gosto, me sinto confortável nesse mundo. E as suas obras? Estou aqui no ateliê dela, gente, vendo quadros, alguns apliques, algumas coisas diferentes, obras acabadas, obras inacabadas. Mas essas obras, você faz com que intuito? Simplesmente expressão? Ou tem um exercício de, não, de técnica? Tem também um exercício da técnica, com certeza. Mas, assim, às vezes eu faço, é para minha expressão também, né? Eu, às vezes eu faço com um objetivo. Eu quero, nesse canto aqui, fazer um trabalho, né? Aí já estou com o olhar voltado para aquilo lá, mas também a arte, ela, eu sinto necessidade de fazer, seja na parede, seja na tela, seja no pano, seja no que for, no ferro. É, para mim, é uma coisa, assim, um exercício, me faz falta se eu ficar, e às vezes eu começo a cabo, já tô fazendo uma coisa, já tô com o olho em outra, aí fica aqui reunido, tem um canto dos que eu tenho que terminar, os acabados, e é coisa assim. Tô parecendo eu com meus textos, né? Uma pilha de caderno de texto começado, duas folhas terminadas. Né? Mas a gente, é muita coisa, né? Você quer aprender, você faz um negócio aqui, você começa, mas eu acabo, porque se eu não acabar também, eu fico, assim, frustrada, né? Ah, já chegaram para você e fizeram aquela pergunta idiota? O quê? Você trabalha ou só é artista?
Também, assim, você trabalha ou só dá aula, né? É. É, duplamente. Mas falam de brincadeira, né? Não, porque, não, porque tem essas também, né? Parece que o cara que é artista ou mexe com artes... Não, assim, aquela mística é muito trabalho, gente, pelo amor de Deus. É igual a todo mundo. É uma profissão, como tudo. A gente falou em trabalho, lembrei agora, deu uma pergunta na cabeça. Como se coloca um valor numa obra? Menina, isso aí é uma coisa que até hoje eu não tenho resposta para isso, assim. Eu, antes de colocar, eu vou, faço uma pesquisa, pergunto, tal, mas eu ainda não sei. Eu saberia colocar no papel assim, né? Fiz isso, isso, aquilo, tantas horas, mas eu ainda confesso que eu não sou muito boa nisso, não. Quando você escuta, a gente falou em valor, escuta assim, ah, venderam um quadro do Van Gogh por 1.200.000 no leilão. Aí você vai ver o quadro, você consegue ver, enxergar esse valor nele? Ou é só pela raridade, ou consegue ver mesmo a obra? Pela mística da Van Gogh, né? Tem muita gente que tem dinheiro mesmo e vai lá e dá mesmo, arremata mesmo, né? Porque é o status, né? Eu tenho uma obra, né, de um famoso, né? Quem gosta tem para bancar. Porque tem dinheiro, compra, né? Compra. Mas porque imagina assim, artistas começando, né? Uhum. Eles começaram que nem todo mundo, né? Principalmente o Van Gogh, né? É só uma obra vendida, em vida. Só uma? Uhum. Tudo veio depois. Na época que eu estudei, não tinha nenhuma. Agora falaram em uma vendida. E ele vinha ralando, né? Quem sustentava era o irmão. Quem ajudava muito era o irmão. Antes ou depois de cortar a orelha? Sempre. Sempre. No caso, ele, né, estou falando, mas assim, tem muito. Basquiat vivia na rua. Uhum. Foi Andy Warhol, né? O Pollock acho que tinha. Pollock tinha. Problema cognitivo, né? Sim. Ia no chão e tal. Então, assim, é gente como a gente. Mas o Van Gogh era muito pobre. Hoje tem esse estátua, uma obra de Van Gogh, né? É, a gente falou Caravaggio, mas da Vinci, Michelangelo, porque tinha os mecenas, que foi a igreja. É, naquela época, sabe? Ele sim. já tinha uma instituição por trás, então dava um valor à obra, né? Igreja, Estado, né? Você fazia para isso, né? Você acha que hoje o Estado ainda ele é necessário para o artista? Eu falo que o Estado, assim, uma instituição grande, o artista ainda precisa do mecenas? O mecenas agora mudou, né? Seria alguém que divulga, que patrocina, que. O mecenas fazia isso também, mas. Porque você pega a situação dos artistas hoje, estamos falando de séculos atrás, hoje nós temos 7 bilhões de quebrados de habitantes, deve ter Muitos. muitos aí que não foram descobertos. Exposições patrocinadas, concursos de artes, essas coisas. Você acha que faz falta para descobrir novos talentos? Faz falta, sim. Porque quer queira, quer não, você tem toda uma estrutura ali para você. Você se inscreve, né? E tal, você vai mostrar o que você faz. Tem muita gente que faz arte e está lá dentro de casa. Entendeu? Então, é importante nessa parte aí, eu acho que sim. Fazer concursos, assim, de obras, fazer exposições, sim. Entendeu? Eu acho Eu não bom. sei se você tem. Eu não vi, desconheço, desculpa, aqui no estado de Espírito Santo, se vocês têm. Lá em São Paulo, a gente vê muito artista de rua, que faz a obra na hora, Sim. expõe obras que ele já tem pronta. Você tem muito retratista que faz ali na hora. Tem aqui? Tem aqui sim, mas a gente vê até não é muito não, tá? Eu também não sou a pessoa mais informada para te falar sobre isso, não. Porque eu falo artista de rua. Cara, tem que ir, né? Igual cantor também. Vive de música, tem que ir, né? O artista tem que ir onde o povo tá. Então. Se não for recolhido pela Guarda Municipal, lá em São Paulo, recolhe, de mão, tá? Ah, é? Daqui a pouco recolhe o cara, tá indo embora. Meu Deus. É Leva ele à obra, possível. né? É. Cledno, a arte é necessária? Eu acho super necessário, ela faz parte, ela
é o homem, se tem necessidade de se expressar, seja de qualquer forma, entendeu? Ela é necessária nessa questão da expressão, né? Ela é também, ajuda muito, né, o ser humano em determinadas áreas. Ela é terapêutica? Sim. Hoje se trabalha com, né, com a arteterapia. Ela é, desde, no meu caso, é mais de junguiano, né? Que vem a psicanálise e tudo, a arte está ali, né? Ela está em saúde mental. Existem centros, né, que trabalham com a arte, né, pra, junto com a medicina, né, para ajudar nesses alguns casos. Assim. Eu, por exemplo, eu tinha uma aluna que ela pintava muito relógio. Lembrei do Alice, mas não é não. E ela só pintava à noite. Aí depois eu descobri, né, que ela foi casada e os maridos morreram em determinado momento, né? E tinha alguma coisa a ver com a vivência dela. Essa, né, relógio eu lembro do Dali, né? Dali, né? Não. Da memória. Dali é muito interessante. Ele e Gala, a mulher dele, né, Gala? Já vi falar muitas vezes, terapeutas, ou ser ligado, acaba tendo uma ligação com a arte de, dentro da cronologia do artista, tentar descobrir se ele tinha algum problema psicológico ou alguma coisa. Sim. De acordo com a passagem da obra dele. Isso é possível? Verdade, Van Gogh foi um prato cheio, né? Porque cortou a orelha, ele tinha problema, ele tinha isso, tinha aquilo, né? E vários outros, tá? Seja essa parte assim, mas que aparecia, era vivo assim, na história de Van Gogh, ou em outros também, que eram pródigos, né? Ganharam muito, perderam, acabaram na miséria. E até se você. Eu tento não fazer isso, mas ele vai pesquisar, o aluno já chega com a pergunta: pô, fulano, pô, no caso de Rembrandt, né, e tal. E a gente vai falando, eles têm, leem, trazem uma curiosidade ligada à vida do artista, entendeu? Então, assim, tem hora que aí você entra com isso também, né? Não é obrigado, né? Mas é uma forma de entender também o porquê de tudo. Por exemplo, Munch, né? De O Grito, né? As obras dele são bem, né? Mancha ficou tão, até virou até emoji, né? É total, mas é nas outras também, é bem carregada, bem, né, expressionismo por mesmo, uma coisa assim pesada, né? E aí eles foram apresentar o trabalho e contar a vida, né? Resminuol, né? Muito interessante também. O Toulouse-Lautrec também. E vários outros. Tem essa questão da arte no. Tem a gente vê aquela transição do Picasso, né, de quando ele começou até o auge, né? Muita gente falou que ali tinha um distúrbio ali entre a passagem. Aí depois não conseguiram provar nada. Ah, na época ele teve uma fase chamada fase azul, né? Que ele teve uma depressão, porque o melhor amigo dele, né? Sim. Mas aí ele ficou muito tocado, então teve essa fase mesmo, ficou muito, muito down mesmo na época. Muito Então deprê, né? foi a tal da fase azul, e eu acho belíssima, eu acho bonito. Eu falo que o artista, quando fica ruim, ele fica bom ainda, Pois né? é, mas ele conseguiu, né? Ele foi também, conseguiu sair dessa, mas sempre se expressando na arte, né? Eu acho que também adiantou bastante, né, para ele. E aquelas artes ocultas que o pessoal fala? Não, Pois é. você vai ver uma. Putz, essa é clássica. Se tinha aquele quadro que tinha na casa da tia, que se você virasse de ponta cabeça, você viu o O olho demônio. seguia. Sabe aquela coisa? Mas assim, a gente sabe que os grandes nomes, os grandes artistas colocavam detalhes que você tinha que. Às vezes, se você de perto você não via, de longe você via, ao contrário. Você tem algum exemplo assim que a gente vê Ai, assim, que é mais berrante? tem uns muito engraçados, por exemplo, nas letras capitulares mesmo, né? Das escrituras, grandona assim, mas você vai olhar, à primeira vista é só, né, uma decoração, mas tem mais coisa ali. Outros artistas que deixavam em suas obras alguns
algumas mensagens passavam, entendeu? Você acha assim isso na arte? Os meninos ficam assim, oh, né? Vamos ver, vamos investigar. Teu pai era Américo, né? Que se retratava nas obras dele, né? Ah, mas o Pedro Américo era. O cara era. Falou assim, não, eu não vou aparecer, mas quem disse que não, né? Colocava, era o carinha ali no canto, né? Com certeza. Você vai sempre achar isso. Principalmente naquela época, né? Que era, como você diz, do mecenas, ou igreja, estado e tudo, você não tinha tanta expressão. Você tinha que passar de alguma forma. Quem conhecia sabia ali, que estava ali, né? A mensagem lá na pintura, ou na própria literatura, em tudo, em todos os campos da arte, né? Sem contar também de várias obras também que foram queimadas, né? Consideradas arte degenerada. A gente vê aquelas obras nos museus, assim, vou no Louvre, vou lá no Metropolitan. Cada época, cada escola, tem sua conotação de poder? Tipo, a arte como demonstração do status quo da época? Eu creio que sim, porque está tudo ali, está, né? Tá documentado. A gente já estava falando de patrocínio, né? De divulgação. Tem também uma ideologia por trás disso, conforme a época. A gente não é neutro, né? A gente sofre umas influências. Algumas vezes a gente percebe, outras nem tanto. Passa batido. Porque... você tem a visão de que o artista é um ser revolucionário, que ele é contra o sistema, que não importa o que esteja, o sistema ele sempre vai ser contra aquela ideia toda. Mas a arte como objeto do Estado, como enaltecer o Estado. A gente até, aquelas pinturas do Napoleão, eu não lembro o artista, porque o Napoleão é lindo, maravilhoso, naquele cavalo. Ah, tá nos Alpes, né? Aquele cara de 1,5 metro, tem 3 metros de altura. Ele era o pintor dele, né? Pintava mesmo, né? Naquela época não tinha fotografia, então lá ia ele, né? Jacques-Louis David. Michelangelo, veja bem, escultor, mas fez Capela Sistina, é muito conhecido sobre isso, mas ele tem obras maravilhosas com escultura. Minha querida Clédina, quando você não está pintando, esculpindo, bordando, costurando, dando aula, o que você faz na vida? Você tem algum hobby? Ah, adoro música. Fala para mim, o que você gosta? Ah, todo tipo de música, assim, rock, eu gosto de MPB, eu gosto de... Eu acho, assim, tenho a pretensão de dizer que eu prefiro mais esse lado, assim, né? Tirando... alguns gêneros aí que eu não sinto muita falta, não. Eu sou da opinião que não existe gênero ruim, que existe a música ruim. Pode ser. Pode ser que a música é ruim. Eu falo assim que o gênero sempre tem alguma coisa boa, né? Eu diria que eu sou amante, também gostaria de música, mas sou frustrada nessa parte que eu não desisti, não levo jeito. Mas gosto muito de pesquisar, gosto muito de ouvir, gosto muito de descobrir coisas, né, novas. É aqui em casa todo mundo. O que você está ouvindo agora? Eu gosto de tudo, troço antigo, né? É música, orquestra, tenho agora, que eu tenho ouvido muito, assim, que eu boto para trabalhar, que é a Gypsy, né? Balkan. Gosto muito. É música indiana, é de tudo. É uma salada mista. E do rock sempre, né? Porque sempre gostei, sempre ouvi. Acredito que eu tenho meus bolachões aí, ainda. Eu não posso ter bolachão em casa que não tem espaço. Mas é por isso que eu tenho esse cantinho aqui. Aqui eu guardo o que eu tenho. Eu falo que eu gosto de trabalhar, fazer qualquer coisa com música. Eu também. Se eu não puder botar alto e tudo, boto fone de ouvido pra lá e pra cá, o tempo todo. Me inspira, eu gosto. Agora que eu tô de férias lá na casa da minha sogra, né? Tem uma criança pequena, tá todo mundo escutando Galinha Pintadinha, Peppa Pig. Eu sei como é. Eu já decorei tudo, só que no momento, tem hora que eu coloco fone de ouvido também, vou escutar um pouquinho. Ah, eu ouço muito, boto no celular e fico andando pra lá e pra cá, que às vezes não fico parada, né? Tô ouvindo o tempo todo. Gosto muito.
Televisão, série, cinema. Gosto de algumas séries, mas às vezes eu tô. Tem época que eu assisto demais e dou uma parada porque já começa a me dar sono. Então, assim, o organismo vai falando assim, para um pouco, né? Aí eu paro, eu gosto muito de caminhar. Caminhar, adoro. Você mora no Espírito Santo, você mora na Orla aqui. Sim. Tem uma praia ali do lado. Da banda. Mas pode ser na rua também, eu gosto de observar. A gente tem que treinar o olhar, né? Aí eu fico, em determinadas horas do dia, para mim são básicas, eu tenho que estar lá participando do evento, né? Claro que não dá, sempre não dá, mas quando pode, entendeu? Aqui você olha para o lado para ver a paisagem, né? Em São Paulo a gente olha para ver se não vai ser assaltado. Não, mas aqui também tem. Ou atropelado quando tiver. Aqui você tem que tomar cuidado também, não quer dizer que a gente está livre disso, não, porque está em todo canto, tá doido? Lézinho, obrigado. É que é isso, eu que agradeço. Né? Valeu por você ter cedido um pouco desse seu tempo e parado um pouco aqui para me conversar com a gente. Eu pensei que fosse falar só 5 minutos, você conseguiu até que eu falasse muito. Não, mas a ideia é voltar aqui de vez em quando e fazer você falar mais alguma coisa. E quando você tiver assunto, pode me ligar que a gente conversa. Não, a gente fala assim, pode deixar. Eu sempre tem uma coisa que a gente vê assim, nossa, fulano vai gostar. Né? Eu tenho uma amiga, desde quando a gente estudou, que até hoje a gente troca informação. Né? Ai, já que a gente está parando, eu sempre faço isso no final. Ah. Dá uma sugestão de filme, uma de livro, e pode ser até uma de vídeo YouTube, para o pessoal conhecer arte. Você pode dar? Ah, para o YouTube eu gosto muito do Revolution, que eu ouço bastante, é bem variado, tá? Uhum. Bem atual também para a galera. Livro tem tanto. Sim, que, assim, para quem está... Para leigo, vai. Para leigo, para arte? De arte? Arte. Ixi. Ou alguma coisa que você gostou de ler, vai. Nossa, eu meus livros, assim, eu tenho lido, tenho voltado às leituras de Bachelard, né, que é um pouco da filosofia e tal, e dos elementos e tal, arte, eu tenho já eles aí, mas de vez em quando, já tem tempo, eu precisei de ler para fazer o meu TCC. Aquela refrescada. Nossa, aí você vê com outro olhar, né, passa o tempo, nossa, isso está aqui, né, então ele vai falando, e série. Eu tenho as minhas, o filme. Tava ontem mesmo, coincidência, nós estávamos discutindo sobre Blade Runner. Putz, Blade Runner. Nossa, estava falando, alguém me perguntou, qual que você gosta mais, não sei o quê, e pega. Ah, do primeiro, você, eu também. Não, o primeiro, né? É aquele... Bem no ar, né? Não só no ar, ele foi na época ele foi criticado e tal. Aí depois virou cult, nossa, né? Nossa senhora, aquele Ruth Hauer também, maravilhoso, né? O filme em si, todo, tem um clima bom. Então, tem filmes que ficam, né, ali, né? Que você vai... se eu for falar assim, do que é, assim, da minha memória afetiva, né? A Cor Púrpura. Maravilhoso, adoro, né? Tem glúten, é uma história muito, né? Eu gosto, você falou disso, é a mesma época. Pescador de Ilusões. Ah, assisti. Adoro aquele filme. Assisti também. Antigamente eu assistia mais que hoje, tá? Ah. Agora, de vez em quando, eu dou umas piscadelas assim, falei, opa, tá na hora. Obrigadão, Cleide. Ah, eu que agradeço. Foi muito bom conversar sobre isso, tá? Porque arte é uma coisa... Tem que tirar essa coisa, assim, que é difícil, que não tem... Não é nada hermético, né? Não. Pode... É bom conversar. Quando você encontra alguém para conversar, a gente vai continuar conversando naquela situação que eu já te falei. Né? Sim. É em off, gente. Em off. Com acompanhamento do música. Com acompanhamento psicológico. Então tá bom, gente. É isso. Valeu. Obrigado, gente. Abraço.